Salve, salve, rapaziada. MC pega a visão do bagulho. Mandaram link aí pra nós do nada. Falaram, mano, olha essa prévia da MD. Vou dar uma atenção. Pele dourada. Prévia da MD chefe. Vou ver qual é do caô. Hoje, mas tem 30 segundos, vou escutar duas vezes. Pra apertar que sou legal. Então. É, curti, pô. Enquanto se veste, eu sempre me lembro. Porque eu te chamo de Ron. Salve, tchutchu, pé da pele dourada. Não, porque não é danada, mas não é legal. Você fica tranquilo, seu gula desleu. Quero passar o meu tempo contigo. Pus o colar que combina com o brinco. Aquele que sempre foi quando que conflito. Você é covarde, depois eu questiono. Mas sinceramente, filha, você merece. Fica tranquilo, o que quiser me pede. Primeiro eu te back, então depois corri. Então vai dance, é biologia. Que faz o que? Ele gosta muito de vídeo, né? Ah, já acabou? Não, vou soltar de novo. Curtão, porra. Vou prestar atenção no bagulho. Caralho, maneiro. E ele gosta muito desse beat assim. Tá ligado? Esse aí é, parece qual mesmo? É Tiffany, parece o Tiffany, o instrumental. Ó, pega a visão. Enquanto se veste, eu sempre me lembro. Porque eu te chamo de Ronça. Eu te chupo da pele. Porque não é danada, mas olha. Pega a visão. Fica tranquilo, seu gula desleu. Quero passar o meu tempo contigo. Pus o colar que combina com o brinco. Aquele que sempre foi quando que conflito. Você é covarde, depois eu questiono. Mas sinceramente, filha, você merece. Fica tranquilo, o que quiser me pede. Primeiro eu te back, então depois corri. Então vai dance, é biologia. Que faz o que? Essa deve tá macetada. Tá maluco, parceiro. Solta o bagulho. Caralho, essa virada é bolada. Cê é louco, esse beat é muito bom também. Tá maluco aí. Cara, só esses versos aí já macetou. E o resto? Solta. Caralho, maneiro. Solta o resto, rapaziada. Qual foi? Ei, MD. Tá tirando, você? Ué, Madruguinha. Solta o bagulho, você. Solta. Solta o sapão. Solta, meu irmão. Bolada. Solta. Rapaziada, quando ele soltar, você manda o link. Dá atenção já nessa prévia. Maneirinho. Instrumental interessante. Um verso sagaz no Pique Tiffany. Bagulho, porra, tá maluco. Rapaziada, beijo a prévia, beijo o que vocês acharam. Tamo tudo misturado, feliz nas crianças. O vídeo tá gravado ainda. Quando sair, inteira, cê manda pra nós. E aí, cê é louco. Cê é louco. Ei.